Vamos que agora a gente tem meio-campistas. Totti já conseguiu o belo gol. Rapaz, e olha o Xavi, já começamos bem aí com o Totti. Eu quero o De Bruyne, quero testar também o Rodri. Caramba, o Makelele, o Xabi Alonso, o Zaycon brabo. E também tem as jogadoras, né? Totti aí de meio-campo. Vamos ver o que a gente consegue hoje, tá? Começamos ali bem com o Xavi, agora já deu uma caidinha. Temos o Henderson, o Sissoko. Vamos de Sissoko. E lembrando vocês que os Totti atacantes estão também presentes. Poderia ter vindo o Messi Totti, por exemplo. Vou pegar esse Cruyff. Não é o melhor dele, mas deixa o Cruyff aqui. E sabe o que faz com a pelota. Opa! Ai, não faz isso comigo, Donier! Olha essas opções, os três. Caramba, mano. O Ronaldinho Gaúcho é muito brabo. Mas eu quero testar o Ribéry Totti. Deixa eu ver aqui. Ele tem dois playstyle, que é o artilharia. Chute colocado, né? E também aqui técnico. Ronaldinho. Nossa. Ronaldinho, desculpa. Desculpa, Ronaldinho. Mas eu vou pegar o Ribéry pra testar. É negócio de teste mesmo, gente. Não tem jeito. Totti estão aí, a gente tá testando. Aquele Ronaldinho já sei que é muito brabo. É dói deixar ele. Beleza, a gente tem dois aí com Totti. Isso já é ótimo. Agora a zaga tem que vir daquele jeito. Tem que vir bom, né? Mas eu quero testar o De Bruyne, cara. De Bruyne é o cara que eu mais quero de meio campista Totti. Vamos ver se a gente consegue. Thiago Silva, vou pegar o Eric Curbelo. Já na esquerda, Lawrence, braba. Temos aqui também o Acunha, o Roberto. Vamos pegar o Lawrence. Lawrence tem um ritmo legal, a defesa e o físico até que legal também. Dedicação alta no ataque e na defesa. E na lateral direita, Klaus. Interessante. Klaus vai vir pra cá. Também o Balde, mas vou pegar o Klaus. Ele vem o Peter Cech aí com o Totti, hein? Poderia, mas... Se ela não quer, então não tem jeito. Cara, vou pegar esse goleiro aqui. Esse G. Beleza. Umas peças bem interessantes aqui. Mas cabe o De Bruyne, cabe Belly Gol e outro. Cara, vou pegar esse goleiro aqui. Vamos lá, preciso de um zagueiro bom ainda, né? Dois, de preferência. E se aparecer umzinho, já ajuda. Umzinho, Doni. Um zagueiro, manda zagueiro. Mas manda zagueiro bom, cara, já deu ruim na zaga. Se não aparecer um zagueiro bom, a gente vai ficar aquele 79 ali. Aí quebra, né? De Bruyne, mas não é esse De Bruyne. Não é esse. É o Totti. Vou pegar o Kaká. Apesar de não encaixar na tática, né? Deixa o Kaká aqui. A gente precisa de um ponta direita também. De Bruyne, Totti! Chegou finalmente o dia, mano! Que draft insano! 5 de perna ruim, dedicação alta no ataque, média na defesa, faz o meio campo central e meio campo ofensivo, tem aqui chute colocado e passe guiado. Tá bem rápido, 96 e os atributos do homem. Ritmo, finalização, passe 98, passe é o mais forte. Né? De Bruyne, é tudo que eu queria, muito obrigado. Muito obrigado, Doni. Viu como é fácil quando você quer agradar todo mundo? Já entra aqui, vou botar esse lado aqui, deixa o Xavi do outro. Agora, zagueiro e ponta. Já nem quero mais nada. Vou pegar aqui o cubo, não é o ideal, mas já deu um upgrade na ponta direita. Faz meio campo, veio agora essa jogadora do Barça. Essa aqui faz a volância, não faz? Essa aqui faz a volância. Assim, se a gente quiser, pode até fazer isso. Mas eu acho que o Makelele pega mais na defensiva, né? O Makelele ganhando na defesa e no físico. Zagueiro e ponta. De Maria. Dá pra jogar na ponta direita de Maria, tá? Pra fazer assim. Mas ainda não tô satisfeito. Messinho. Se viesse o Totti dele, a gente botava ele lá na ponta direita. E também, esse cara é brabo. Ah, boa. Esse cara é brabo. Ele é rápido. Mano, já testei uma vez. Paulo Futre. Deixa ele lá. Pronto. Tem que aparecer um zagueiro. Nada de zaga. Vem Debinha, vem todo mundo e não vem zagueiro. De Marco faz a zaga. Opa! Nosso zagueiro chegou. Fala dele. Pronto. Rapaz, é o melhor draft dos Totti. Que isso? Ponta direita, chegou. Valeu, Paulo Futre. O Messi chegou, desculpa. Cara, dois Totti, dois Icon Totti. Olha, eu que tô montando draft todo dia. Isso aqui foi bom demais, tá? Mano, foi bom demais. Ó, esse treinador argentino vai ajudar a gente. O Messi. Aí o Messi fica com 3 de entrosamento. Muito bom. Cara, temos De Bruyne e Messi, hein? Isso, Ribéry também. Temos o Xavi. Cara, ficou bom demais. Vamos pro jogo. A zaga não ficou aquelas coisas, mas o goleiro também ficou mais ou menos. Ele tem a Putejas ali, ó, Totti. Braba. Tá, né? Já vem na velocidade insana aqui, mano. Bom corte, a jogada era boa. Time escalado, confirmado. Caraca, a bola sobra, bate, rebate. Lawrence brabo. Não, não pode errar passe fácil desse. Mano, a gente tá tomando já pressão no início do jogo. Ah, vamos tomar o gol. Perdeu. Cara, pior que a gente pegou um cara brabo e não consegui atacar ainda. Só pra vocês terem uma ideia. Ai, quase tomamos. Quase tomamos.
Cara, que isso, velho. Voltou pra ele a bola, eu cortei e voltou pra ele. Mano, início de jogo eu não consegui jogar. E olha que meu time tá bom. Cara, ele pegou um cara brabíssimo. Olha isso. Perdeu. Mano, eu não consegui atacar. A bola não passou no pé do Messi direito. Ele domina. O cara já chega rasgando. Tô na frente, gol. 2-0. A gente tá com um baita time, mas não vou conseguir fazer um gol sequer. Quer ver? Vai vir uma goleada daquelas. Vem o ataque tentando encaixar a jogada. Messi. Boa! Fizemosinho. Fizemosinho. Messi destruindo. Messi achando a solução. Boa. De Bruyne pegou o goleiro, mano. Faz o gol. Perdeu o gol, Ribeirinho. Não pode. Ó pro Messi. Faz o gol, pelo amor de Deus. Se perdesse o gol, eu ia embora agora. Eu desligava o vídeo aqui, mano, e vazava. Nunca mais voltava. Cara, que jogada do Messi. Boa. Vai, Messi. Quase, quase, quase. Valeu a pressão, intercepta o ataque. O Messi merecia, velho. Deixa a marcação falando sozinha. Ai, brecou, tomando. Pegou. Cobrou na área. Nossa, o goleiro agora pegou muito. Boa, chave. Corre, fi. Jogadaça do Xavi. Nossos totes estão brilhando muito. E o Cruyff sempre brilha. Faz o corte pra dentro, tá arriscando. O Messi. Pega na defesa. Rabiscou bonito. Que bolão, hein? Tomamos, tomamos. O goleiro pega bem também, tá? Chave. O Xavi, hein, não. O ideal seria fechar o caixão fazendo 4-2, mas sem abrir a defesa. Vai, Messi. Ah, desar azul. E o jogo tá acabando, é a hora do abafa. O time desce pro ataque pra tentar empate. Boa, Curbelo é brabo, tá, mano? Escanteio no finalzinho. Vai, meu goleiro, ó. Boa. Ih, rapaz, passou no meio de dois. Ah, no último segundo de jogo, com a chance, velho. Olha isso, mano. No último segundo, cara, qual a chance, velho. Não. Girou lá com ela. Bola nas costas. Messi. Messi recebe. Ah, tem que expulsar, né, mano? Tem que expulsar, né? Expulsou. Será que a gente consegue fazer daqui? Tida, quase. Faz o gol, faz o gol. Isso! 4-3. Messi destruindo de novo. Cruyff. Não. Lance seguinte, não. Meu Deus, cara. Que raiva desse jogo de propósito pra gente tomar. Olha isso, mano. A gente faz o gol, ele sai no kickoff e faz o gol. Aí não dá, né? Boa recuperação pra animar a torcida, Vilani. Pô, bola. O torcedor sente que não deu. Nesses minutos finais. Cara, a gente foi pros pênaltis. Por causa daquele gol no último segundo dele lá, mano. Meu Deus do céu. Primeiro pênalti da disputa. Uau, começamos bem. Se a gente consegue pegar. Ó, Puskas. Boa, meu goleiro. Errei? Bem demais. Bem demais. Alex, essa jogou muito. A tote dela. Meio. Bem demais. Agora o Cantona. Boa, meu goleiro. S. Um milhão, cara, velho. Humilhou o cara, mano. Meu Deus do céu, que cobrança do Messi. Deu bom ainda. Cara, que jogo tenso, velho. Que jogo. O Messi destruiu nesse jogo. O Messi destruiu. De Bruyne foi bem também, Totti, mas o Messi é outro patamar, mano. Que isso. A gente teve mais finalização, mais posse de bola. Levou sorte que ele ligou no final, mano.
melhor do jogo aqui foi o Cruyff, mas, cara, ele teve 3 gols porque teve 3 assistências do Messi. Foi gol basicamente empurrando pro gol, tá ligado? O Messi fazia a jogada pela ponta, rolava pra trás e o Cruyff fez o gol. No caso, teve 1 do Ribéry e 2 do Cruyff que foram nessa jogada do Messi. É isso, conseguimos Messi De Bruyne, hein? Já conseguiu o belo gol, ainda falta o Rodri e as jogadoras do meio-campo. Haaland, Mbappé, falta muito Totti, a gente vai conseguir. Tamo junto e até mais.